A experiência de uma corrida de rua agora estará em Taps. É o circuito Taps Run, que será realizado em domingo, no dia 7 de maio. As inscrições podem ser feitas no site onlinecomunicações.com.br ou na Academia Japur Sport Fitness, na rua Professor Luiz Vieira, número 1118, em Taps. O programa Conexão de hoje está aqui na Casa de Cultura de Taps, mais precisamente aqui na parte do museu, mas aqui a gente revela antiguidades, recupera a história, mas agora vai vir falar de uma novidade. Muitas pessoas ainda não sabem, mas também aqui na Casa de Cultura é onde funciona o gabinete do vice-prefeito aqui de Taps, uma figura muito querida, que é o nosso Sérgio Marocco. A Neila, também diretora de cultura, também está aqui, porque a gente vai falar sobre uma novidade muito bacana para o pessoal que acompanha o nosso programa Conexão, que é um resgate histórico e ao mesmo tempo atual, porque vai ser feito através de vídeo, vai ser contada essas histórias aqui no programa Conexão, de pessoas que vão vir para Taps ou que são de Taps e que vão debater e realizar palestras para o público num espaço muito bem montado que será feito aqui mesmo na Casa de Cultura de Taps. E a primeira atração ainda não tem data confirmada, mas a primeira atração já está confirmada. E eu não vou me atrever a lançar sem antes falar com o nosso vice-prefeito Sérgio Marocco, que vem articulando, vem convencendo e vem organizando este fato nos últimos tempos. E vai nos falar agora, Marocco, quem será essa primeira atração que vai vir aqui em Taps, vai contar essas histórias e poder dividir com o público um momento tão rico aqui da nossa cidade. Tudo bem? Pois não, tudo ótimo. Com muito prazer eu tenho a oportunidade de comunicar, por meio desse veículo importantíssimo que está se projetando cada dia mais aqui em Taps, que amanhã receberemos a visita do professor João Máximo Lopes, que é aquele cidadão culto, escritor, romancista, que dedicou, foi funcionário do Banco do Brasil toda a vida e se radicou em Camaquã e se dedicou à cultura. Juntou todo o material que havia a respeito da região e fez a história de Camaquã há 10 anos. História essa que está aqui, nos livros daqui, e que se prontificou, após convite feito, a fazer a história de Taps. Vai juntar tudo aquilo que já foi escrito, por exemplo, esse livro extraordinário escrito pelo Dr. Sibilis, o outro livro sobre o Vilazei, livro importantíssimo. Tem escritos de Levino Martins, tem escrito de uma série de pessoas que o professor João Máximo vai coletar os dados. Ele vai iniciar a pesquisa por Dores de Camaquã, que é a nossa sentinela hoje em dia. Ele vai iniciar no cemitério, buscando ali naqueles túmulos as datas de 1800 e pouco, 1900 e pouco, vem vindo, para ver se até o fim do ano nós conseguimos ter a história real do nosso município. Esse é um projeto, né, Marocco e Neila, que muitos prefeitos sonharam, né? Só que por muitas vezes por falta de tempo e de uma certa organização não conseguiu ser feito antes. Dessa vez vai ser feito e existe até mesmo um espaço, Neila, que eu queria que tu compartilhasse com os nossos web telespectadores, que é justamente um espaço cultural, e essas palestras elas serão feitas de maneira gratuita, esperando todos da comunidade aqui, né? É verdade. Em primeiro lugar, a gente agradece muito a visita de vocês. É um prazer sempre recebê-los aqui na nossa Casa de Cultura. E estamos assim empenhados, a Casa de Cultura, de uma forma geral, toda a equipe, e também o seu Sérgio Marocco, aqui o vice-prefeito, nos dando uma força muito grande, nós estamos empenhados nesse resgate cultural. Fazer com que realmente a Casa de Cultura faça jus ao seu nome. Então, assim, nós vamos iniciar com as palestras, com o professor João Máximo, e logo mais nós teremos um sequencial de palestras sobre vários temas, e nós temos um espaço. Vai ser sempre uma por mês, né? O projeto é de uma palestra mensal, e nós temos, como a nossa casa não é grande,
mas nós vamos providenciar, estamos providenciando já um espaço onde vamos acomodar as pessoas. Lógico que quando tivermos alguma coisa muito maior, nós vamos procurar um outro local, mas por enquanto a nossa casa mantém, né, vamos manter as palestras, os eventos todos aqui. Maroco, primeiramente, é inspirador, né? É uma espécie de sonho trabalhar com uma vista dessa aqui em um ambiente que eu vejo aqui livros, você que tanto buscou na história, teve nos últimos 11 anos totalmente dedicado integralmente à saúde, mas que sempre teve como hobby a história, é parte da história viva aqui de Tapes, por ter passado desde a produção de arroz, passado pela história política que tu tens, e agora realiza um sonho de colocar na prática e também trabalhar num ambiente como esse, junto com uma das maiores riquezas que nós temos aqui na América Latina, que é a Lagoa dos Patos, e a Casa de Cultura, talvez a casa mais importante aqui da história do município. Muito bem apanhado. E a minha felicidade, Walter, cresce quando todos os ex-prefeitos e o atual prefeito tem um compromisso inadiável amanhã, que está sabendo, que é do interesse da agricultura do Rio Grande do Sul, mas já se comunicou por escrito, me autorizou completamente a que se faça esse movimento. Teremos a presença do ex-prefeito Garcês, teremos a presença do ex-prefeito Nery Vieira, e assim por diante. Todos estão imbuídos, todos já lutaram por isso. Continuam lutando e vão dar a maior força para que se realize esse sonho de todos. Esse sonho não é meu, não é teu, não é da TV, é de todos, é de todos. Nós temos a nossa história documentada para que se saiba o que aconteceu lá atrás. A vida não começou ontem. A vida começou há muito mais tempo. Nós somos uma sequência. Daqui a 40, 50 anos, nós não seremos nada, mas a história estará contada. E desse ciclo de palestras que está confirmado aqui na Casa de Cultura, um resgate histórico, uma proposta cultural que vai resgatar o passado, procurar entender o presente para aperfeiçoar o futuro, também tem toda um cronograma de atividades que vai ocupar o ano inteiro aqui da Casa de Cultura, né, Neila? Sim, além desta primeira palestra, outros temas serão abordados. Não só o resgate, nem só o resgate da cultura e da história de Tapes, que tem essa demasiada importância para todos nós, mas também nós teremos outros temas que serão abordados. Outros palestrantes já agendados, encaminhados, né, para, como eu te falei antes, assim, para essas palestras mensais. Mas temos também, Voltaire, outras atividades. Por exemplo, nós teremos agora, no dia 19 de março, nós teremos uma exposição de uma artista plástica que morou muitos anos em Brasília, está vindo morar em Tapes, e ela nos procurou para expor as suas obras de artes, a artista Nisi Mitteteus, e ela estará conosco a partir do dia 19, nessa exposição, durante 2 semanas aqui na Casa de Cultura. Já estou aproveitando para convidá-los para a abertura da exposição no dia 19, na sexta-feira, a partir das 18 horas. E a partir disso aí, outros eventos como saraus, como queremos movimentar novamente o coral. Nós teremos, além de saraus, nós teremos recitais também. Nós temos aqui um parceiro muito grande, que é o projeto dos gaiteiros, né, que isso aí vem fazer com todas as nossas ideias, isso vem agregar muito. Né? Então, nós temos essa parceria com o professor Claytus Couto, que juntamente com os gaiteiros vamos fazer alguns recitais. Queremos aproveitar a pracinha aqui ao lado também para fazer isso, para encontros. Então, durante este ano, nós já fizemos um cronograma que eu tenho certeza que o povo de Tapes vai gostar, né, está nos envolvendo bastante. É um projeto que nós já estávamos estudando há algum tempo, juntamente com o vice-prefeito aqui, e nós queremos colocar em prática e contamos com a colaboração de vocês para a divulgação. Vice-prefeito Sérgio Maroco, queria encerrar essa reportagem aqui no programa Conexão,
com uma mensagem tua que fala sobre passado, nos ajuda a entender o presente, mas que nos provoca para o futuro. Acho que tu já teve em três momentos aqui em Tapes e hoje tu consegue ter essa percepção de futuro. Onde está o futuro aqui em Tapes para ti? Toda a região, eu estava relendo parte desse livro que é uma preciosidade feito pelo Dr. Sibilis, onde ele relata que em 1517 o imperador pela primeira vez mandou uma esquadra aqui no sul para conhecer onde seria e viram a dimensão disso aqui. Essa região aqui se enquadra entre os maiores potenciais do mundo para turismo. Do mundo para turismo. Essa Lagoa dos Patos, poucos lugares do mundo têm um lugar tão maravilhoso, tão, a natureza foi tão pródiga com essa região que deu a Lagoa dos Patos. E dentro da Lagoa dos Patos nós temos esse então chamado o Saco de Tapes, que é de uma variedade, de uma coisa espetacular, de qualidades excepcionais, que nem sequer ainda foram exploradas nem conhecidas. Mas posso dizer uma. Por exemplo, neste ano em que houve muita chuva, no fim do ano, em janeiro, e que a água da Lagoa dos Patos ficou quase alcalina, perdeu a salinidade, que é normal a entrada do mar, porque a natureza é sábia, tudo que a natureza faz é sábio. E para a reprodução de camarão, é necessário ter 0,0 não sei o quê de sal. Como choveu muito nas cabeceiras dos rios, a água ficou toda ela imprópria para a reprodução de camarão. Aonde restou um pouquinho de salinidade, exatamente aqui nesse saco. Então está sendo reproduzido milhões e milhões e milhões e milhões de camarões aqui, só que são microscópicos, ninguém vê, não se sabe. Então, já li há poucos dias que a produção de camarões esse ano diminui muito aqui no estado, porque só aqui é que haverá local próprio para a reprodução de camarão. Então, a nossa diversidade, a nossa biodiversidade é muito importante. E toda ela nos leva ao turismo. Ao turismo ecologicamente sustentado, não ao turismo predatório, que várias partes do mundo estão pagando muito caro por não terem se organizado para isso. Nós temos tempo, nós temos condições, nós temos ambiente, nós temos gente para prepararmos um futuro de turismo, que leve 10 anos, 20 anos, 30 anos, 50 anos, mas um turismo ecologicamente sustentado. Que nós não façamos, para que nós não destruamos a natureza. Que nós sejamos um agente da natureza para a produção do bem-estar do ser humano. E toda essa atividade cultural que a gente conversou aqui com os nossos entrevistados da Casa de Cultura também será pauta dos programas Conexão, que vai acompanhar todos esses encontros, vai resumir para você que não pôde vir, mas claro que a gente pede para que vocês venham e prestigiem essa atividade cultural que está sendo preparada com tanto carinho pela equipe aqui da Casa de Cultura, que faz parte da Secretaria de Educação e fazendo parte da Prefeitura Municipal de Tapes, tá bem? Uma boa tarde a todos e fiquem atentos às novidades culturais aqui da cidade.